Amigos, o vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês eu fazendo uma limpeza no meu galinheiro, meus amigos. Mas antes, roda a vinheta. Então, meus amigos, aqui eu já catei meu rastelo e agora eu vou abrir o galinheiro e soltar as galinhas, meus amigos. Para eu poder começar a fazer a limpeza. Mas você tem mais aqui para poder mostrar? Então, meus amigos, a minha galinha cristal, né, que foi atacada pelo lagarto, ela tá bem melhor, né, mãe? Graças a Deus. Ela tá bem melhor, meus amigos. Ela não vou soltar no quintal, ela vou deixar ela dentro de um espacinho ali, vou mostrar para vocês. Meus amigos, ela vou deixar aqui dentro, ó, dentro dessa máquina aqui, enquanto eu faço a limpeza do galinheiro, tá? Ela tá aqui, meus amigos, ó. Ela vai ficar aí enquanto eu faço a limpeza e a fia eu vou soltar. Então vocês podem ver que tá bem sujo, né? E agora eu vou pegar a fia aqui e vou soltar ela pra passear no quintal. Ó. Vem aqui, fia, vem aqui. Eu tô meio que essa galinha aqui tá com quase 5 quilos, meus amigos. Agora eu vou soltar ela. Vai pra lá, vai. E agora ela vai lá pro quintal. E agora, meus amigos, ó, eu vou começar... Vou começar aqui a limpeza do galinheiro, meus amigos. Vai ser bem difícil, né, mãe? Sim, é complicado. Porque tá muito... Ah, dá pra tirar aí a tela. Dá. É vou fácil. Começar a tirar as vasilhas de comida, meus amigos. Parece que nós não demos comida, né, mãe, pra elas. Mas que comida no chão que eu faço? Mas, ó, tá tudo comida no chão. Vou começar a pôr essas vasilhas aqui pra fora, que é a vasilha de comida delas, meus amigos. As águas, né? As vasilhinhas de água delas. Tá, meus amigos, ó, muita crosta de cocô. De milho, né, mãe? Também é. Porque elas não comem direito. Mas fica tudo aqui. Mas este dia nós vamos fazer uns comedouros melhor pra elas, né? Né, mãe? Comedouro reciclável. Isso. Exato. Você acha que tá bom, tirar esse espaço até tá ótimo. Tá, cadê o meu... pincel. Então, meus amigos, agora eu vou começar aqui a selar essa sujeira aqui, meus amigos. É que tem plástico e é longo embaixo. Tem um plástico aqui, ó, como vocês podem ver, tá muito molhado, muito melado. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no... Tirar esse lixo daqui. Pega essa caixa, põe dentro. Põe na caixa. Será, mãe? Será que vai ter bicho dentro da caixa, não, mãe? Não, não vai. Ó, meus amigos, agora eu vou começar aqui. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are. Ah, meus amigos, tô tirando isso daqui. Tá muito ruim pra tirar, né, mãe? Está bem. Tá uma sujeira muito. Muito grossa, meus amigos. Ficou com grama, ficou úmido, né? Mole mesmo. Agora já sem nada. Todo dia derruba a vasilha de água, né, mãe? Ou você vai jogar grama de novo? Eu não sei. Acho que depois, com o tempo, eu vou jogar um pouco de terra só pra assistar. Ok, meus amigos, como vocês podem ver, tá muito ruim pra limpar esse galinheiro. É, tá aqui, ó. Uhum. Ela escapou, meus amigos, o cercadinho que eu pus vem ela. Vem só, pra cá. Ela escapou. Vai pro lagarto, pelo amor de Deus. É, mas ela tá de olho nela. Agora tá pode. Muito... Ainda tem um pouco ainda pra passar o rastelo. Mas já melhorou um pouco bastante já. Deixa eu ver se fecha a porta. Agora, meus amigos, eu vou ter que puxar isso daí e jogar fechada. No lixo. Porque tá bem... Tá bem fedido, meus amigos. Tudo aqui. Acho que eu vou atrás da máquina que dá, filho. Tá. Eu vou por ali, depois eu vou vir com a carriola, mãe. Pra tirar, né? De saco da frente. Opa, Cristal, vem aqui. Mostra ela ali, mãe, ó. Ela escapou, meus amigos, mas nós estamos de olho nela. Meus amigos, agora eu comecei a catar grama pra poder forrar, né, mãe? Isso. Só que eu não vou jogar tanta grama. Essa dá pros dois, acho, Vera. Nem estava. Não, mãe, eu vou catar um pra cada um.
E vou dar uma espalhadinha assim, ó, porque é muita grama que tava, né, mãe? Tá bom já. É uma camada muito grossa. Tá ótimo de grama já, não coloquei mais. Agora eu só vou pegar um pouquinho lá pra outro galinheiro. Vou jogar aqui tijolo depois. Isso. Agora eu vou jogar aqui, ó. Ela já entrou, né, mãe? Entrou. É tão boazinha, meus amigos. Só pra tirar a tela, não precisa tirar essa lona, meu filho. É, vai. Eu vou dar uma manutenção. Uma bela manutenção ainda nesse galinheiro aqui do fundo, ó. Que ele tá, o galinheiro tá mais ruim, né, mãe? Uhum. Cara, tem uma lona aqui, meus amigos, ó, de plástico. Foi feito. É, foi feito, mas fica ruim, meus amigos, pra ter elas aqui em lona, né? Agora, meus amigos, que eu forrei um pouquinho aqui o galinheiro, eu só vou pôr um pouco de palha dentro desses ninhos, né, delas, e já mostro também pra vocês. Meus amigos, já pus palha nos dois ninhos, tá? Agora eu vou voltar. Cadê a caixa, mãe? Tá ali. Ó, meus amigos, aqui, ó, já catei a caixa, que é meio que o poleiro dela. Como não tem poleiro ainda, né, mãe? Então tem essa caixa aqui, ó, que serve como poleiro. Que ela dorme aqui em cima. Deixa eu catar um ninho aqui. O ninho caiu. É, não tem problema, mãe. Vou catar um ninho aqui, ó. Ó, meus amigos, vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Vai ficar desse jeitinho aqui, onde que ela dorme, meus amigos. Agora eu vou pôr outro ninho ali, ó. Que é da outra galinha, meus amigos. Prontinho, agora tá outro ninho aqui. Agora, meus amigos, eu vou subir lá em cima, porque eu vou catar uns ovos de indês pra deixar nos ninhos, meus amigos. Ó, meus amigos, eu trouxe 4 ovos de pato aqui. Deixa eu apanhar aqui a porta, mãe, pra você poder gravar aqui pra mim. Pronto. Eu vou pôr 2 em cada ninho, ó. Vou pôr 2 aqui em cada, meus amigos, porque pode ir pra induzir, né, botar, porque elas não estão botando, ó. 2 em cada um, meus amigos, aí já induzi, né, mãe? É, sem dúvida. Agora eu só vou pôr a aguinha delas. Arruma a bateria de água pro fundo lá? Aham. Já trouxe a minha água aqui, a água. Essa não derruba, mas a outra. Hã? A fia derruba, está ótimo. É, a fia derruba. Não tá muito barro, não. Aí. Depois, com o tempo, a mãe vai jogando um pouco de terra, né, mãe? Esse galinheiro aqui não tem muita terra. Você põe o cristal pra cá e fecha ela? A água dela também já está abastecida. Agora, meus amigos, eu vou pegar a fia, né, que eu soltei, tá lá pra cima, né, mãe, lá perto de casa, pra poder prender ela e trazer milho, meus amigos, pra dar pra elas de comer. Já trouxe aqui as vasilhas, vou encher de milho aqui pra elas comer. Só que depois a gente traz a comidinha que elas gostam, né, mãe? O milho aqui pras duas. Agora, meus amigos, já passa a cristal pra cá? Sim, já vou passar e vou buscar outra que ela tá andando lá, meus amigos. Eu não consegui catar ela agora. Ó, meus amigos, como é que ficou? Ficou bem limpinho agora, lá, os ninhos eu adorei, meus amigos. Agora, trazer outra galinha e prender, eu já mostro pra vocês. Ó, meus amigos, catei ela aqui, ó, tá muito gorda, né, mãe? Bastante. Tá pesando uns 6 quilos. Tão gorda que ela tá, meus amigos, só come também. Agora eu já vou pôr ela lá. Foi por cima mesmo, filho? Não, mãe, eu tenho medo. Vou pôr ela por cima. Vai lá, vai. Fica. Prontinho, meus amigos, ó. Fecha em ordem ali. Presta aqui, mãe. Ó, agora ficou bom o galinheiro. Um galinheiro aqui e a outra já tá aqui também, meus amigos. Agora o galinheiro já tá prontinho e limpinho, meus amigos. Amigos, o vídeo de hoje era esse, né? Eu limpando o galinheiro. Você pode ver que eu tô tudo suado aqui, meus amigos. Porque, como tava muito barro com terra, meus amigos, então pra poder puxar a sujeira tava bem complicado, meus amigos. Mas o vídeo de hoje foi esse. Quem gostou, já deixa o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, meus amigos. Tchau. Muito obrigada a todos vocês.